Ai, madrinha, não seja teimosa. Você está cansada e não deve fazer nada além de repousar, como já falou para você mil vezes o Dr. Carlos. Ai, eu não posso. Se o Sr. Monteiro ficar sabendo... E como foram os exames que o Dr. Carlos mandou fazer? Não me diga. O Dr. Monteiro... Ele não estiver vendo. Além do mais, posso fazer as compras enquanto você fica descansando em algum lugar. Ai, eu tenho medo que ele me veja. Acabou. Eu vou falar com o Dr. Carlos para que ele dê um basta em tudo isso. Você não pode falar nada. Não quero dar mais preocupações para o meu menino. Eu não aguento ver como esse homem está te matando e ninguém faz nada. Ai, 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 ai. Madrinha, madrinha, madrinha! Nunca fiz você feliz. Por mais que eu tentasse, você sempre me viu como um pobre coitado. Indigno do seu amor. No entanto, você para mim é tudo. É uma deusa. Eu te amo desde que era criança, Amélia. Passei a vida toda tentando fazer você me amar, mas nunca consegui. De uma coisa você tem razão. Sou um fracassado. Sou um fracassado porque nunca consegui que você me amasse. Um fracassado. Finalmente consegui te pegar, Amélia. Com certeza você não teve alternativa e voltou para essa pocilga com sua família fedorenta. Vou matar 3 coelhos com uma cajadada só. Mato você, o jardineiro e a bastarda. Porque com certeza estão todos aí dentro. Nunca mais você vai aparecer, Amélia. Não vai voltar a roubar o amor do meu pai. E a sua bastarda não vai ficar com a herança que cabe a mim por direito. Porque todos vocês vão morrer hoje. Todos. Branca! Branca! Onde deve ter se metido essa mulher? Ah, claro. Foi se despedir do afilhado. Mariana! Mariana! Onde está? Bom, não adianta chamar o Hernani. Me deixaram sozinho. Eu já vou... Adeus, jardineiro pobre. E adeus, maldita bastarda que só veio a este mundo para estragar tudo que toca. Eu não quero essa vida, Amélia. Sem você, eu não quero estar vivo. Prefiro a morte. Deus, por favor, vem me buscar. Eu não consigo viver sem Amélia. Thank you.
Carlos! Carlos! Clarinha, minha filha, promete. Por favor, promete que vai cuidar do Carlos. Não, madrinha, você vai continuar cuidando dele. Eu sinto que estou morrendo, filhinha. Não, madrinha, não diga isso. Ele é frágil. O pai do Carlos fez muita falta. E esse senhor Luiz... Esse homem é o culpado por tudo que está acontecendo. Isso não importa, não importa. O Carlos, que importa? O Carlos. Cuida dele, cuida do meu menino. Quando ele não estiver mais aqui, Clarinha, por favor, cuida dele. Por favor, cuida do meu menino. Então é isso, suas irresponsáveis não se livraram de mim. Porque eu fui encarregada de ser a sombra de vocês. Aqui não vão fazer o que quiserem. Porque este colégio tem uma disciplina severa que vocês são obrigadas a seguir. Fogo! Tá pegando fogo na casa aqui, não? O que é isso? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Esperem. Corre. Esperem, meninas. Esperem, meninas. O que é isso? O que aconteceu? Está pegando fogo em tudo, madrinha! Não corro! O que está acontecendo? Meninas, por favor! Diga o que foi que houve! Está pegando fogo na casa do jardineiro! O quê? Irmã Magnólia, o que está acontecendo? Está pegando fogo na casa do Pedro! E parece que ele está lá dentro! Meu irmão Pedro, meu Deus do céu! Por favor! Não pode entrar!